Bem, amigo do YouTube, amante e apaixonado por Tarim, bom dia, boa tarde, boa noite. Seja bem-vindo e bem-vinda ao canal Atitude Digital do Criatório Aguiar. Eu sou o Wink do GD. Vamos lá pedindo gala. Olha lá, ele vai galar ela. Olha só que maravilha. Esse lindo galador reprodutor do Criatório Aguiar. Outra, três bem dada, entendeu? É isso aí. Olha só que lindo casal aqui, ó. Essa daqui é um ancestral, né? É mãe daqueles três filhotes que eu separei, ok? E esse aqui é o pai daqueles três filhotes lá, ó. Lindo casal, olha lá. Ele já vai arrumar o ninho. É isso que eu tenho para mostrar hoje. Esse casal cruzando. Veja bem, gente, esse mesmo galador, eu vou dar apenas mais um tempo e vou cruzar ele com outra fêmea, ok? Preste atenção, agora eu vou separar ele aqui, vou pegar outra fêmea e vou cruzar ele com a outra fêmea. Eu uso o manejo aqui de bigamia, mas vou passar ele agora com outra fêmea. Observa aí bem direitinho, ó, que ele tem a anilha vermelha para achar que, para você não achar que é outro macho. Beleza? Fique na expectativa que eu vou fazer um vídeo também com a outra fêmea que ele vai galar ela, ok? Então se chama o manejo de bigamia. No canal Atitude Digital do Criatório Aguiar. Essa fêmea aqui é aquela que tem um vídeo dela aí com três filhotinhos que eu já separei. Beleza? Olha lá ela puxando lá os trapinhos para construir o ninho. Ela tá já está querendo confeccionar o ninho, ok? E ele, eu estou passando ele nesta fêmea e vou passar na outra também. Vou separar ele agora, tá? E vou mostrar para você que ele também vai galar a outra fêmea do mesmo jeito que galou essa aqui. Beleza? Então, até mais! Até o outro vídeo. Isso vai ficar no aguardo. Essa fêmea aqui é uma. Eu vou passar ele com outra, ok? No manejo bigamia. É assim que se faz. Voltei. Veja que aqui é outra fêmea. Essa que já está com o ninho já ali prontinho. Olha. Observa aí, olha. Olha, essa é a fêmea que eu vou passar a ele também, ó. Escuta que ele tá cantando. Essa cantoria no fundo é dele. E a fêmea vai ser essa daqui, ó. Tá ouvindo ele cantar? Beleza? Então eu vou lá buscar ele e vou tentar passar ele com essa fêmea aqui também. Que ele já galou ela várias vezes, tá? Aqui. No manejo bigamia. Ela tá sentindo a aproximação dele. Olha só como é que ela tá. Olha. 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 Ok? Olha. Olha ela pedindo galo aqui. Olha. Beleza, meus amigos do YouTube? Amante e apaixonado por Tarim. Essa tá prontinha hoje, 7 de julho de 2020.
mostrando o manejo bigamia na prática para você. Vou pegar o macho para passar ela que ela está pedindo galaquia. Beleza? Olha só ela aqui, aqui é outra fêmea, ok? Com o mesmo macho. Olha só o jeito que ela está aqui, ó, pedindo gala. Olha, olha. Olha o macho aqui. Olha o macho que está aqui, ó. Olha só como que ela está aí, ó. Tá, vou soltar o macho aqui dentro da gaiola. E vamos. Passou, vamos ver agora. Presta atenção que ela vai pedir gala a ele. É o mesmo macho. Hoje, 7 de julho de 2020. Beleza? É outra fêmea. Observa aí, ó, a qualidade dessa linda fêmea aqui do Criatório Aguiar. Vamos esperar. Olha lá, ó. Olha. Olha aí, ó. Ok? O mesmo macho usando o manejo bigamia. Com duas fêmeas, hoje 7 de julho de 2020, amigo e amiga do YouTube. Ah, tá tentando ali mais uma vez, já pegou, já cruzou uma vez, agora, né, tá tentando de novo. Bora. Veja que é o mesmo macho, mesmo galador que eu mostrei e cruzei com aquela outra lá, aquela primeira fêmea. Hoje, o Criatório Aguiar está tendo um prazer, uma satisfação de mostrar esse lindo galador cruzando com duas fêmeas, o manejo bigamia. Beleza? Forte abraço a todo inscrito e não inscrito do canal. Então, meus amigos, você observe que esta fêmea aqui, essa daqui, já está com o ninho prontinho ali, ok? Observe que o ninho dela já está prontinho, tá? Ela vai só esperar agora de 2 a 3 dias, ela já começa a botar os ovinhos, ok? No caso, essa fêmea aqui, ok? Que ela já está... Ela já cruzou com ele várias vezes, mas eu queria mostrar para vocês como se faz o manejo de bigamia. Olha ela aí no ninho, ok? Essa aqui, mais de 2 a 3 dias, ela começa a botar o ovinho. Já a outra ainda vai fazer o ninho, tá bom? E assim que elas botar os ovinhos, eu vou fazer outro vídeo mostrando para vocês. Olha o macho ali também aí. Arrumando o ninho também para que a fêmea bote o ovo mais rápido. Beleza? Que um abraço todo especial a todo inscrito do canal Atitude Digital do Criatório Aguiar. Mais uma vez falando que hoje é 7 de julho de 2020. Eu estou aqui com esse lindo galador aqui cruzando com duas fêmeas ancestrais. Ok? Mostrando aqui, olha só que linda fêmea vermelha no peito intenso, assim como o macho, um vermelho intenso. Olha aí que coisa maravilhosa, ok? Veja que ele está pegando já os talos já, ele vai levar para o ninho. Olha, observa aí. Ele já está pegando os talozinhos para ir lá para o ninho. Olha aí, ó.